Gosto agora de Udju desse. Está assim de Nankina bata cedo. Naí canada, camarada de centro Udju. Um coelho ali na mapata está dentro. Que com isto? Eu não ponto a sonar a buscar de noite quando vai festa. Vai buscar. Festa. Qual festa? Festa de casamento. Mas me engana a casa. Não é com o casamento, irmã. Lembra, não combinava, não? Me se engana, não. Nunca me se casa. Nem com bom, nem com ninguém. Azul, que bojo. O da tua pensa. O fica na alto mar. O vai contente. E onde? O tem aqui carta ali. Carta? Que carta de amor? Plena tropicana. Carta do Azul. O tem ali, sim. O tem alguma coisa a ver com carta? A mim que escrevi ali onde? Bom, um copiar ali. Minha estimada amiga. E aí, Kila? O Jesus.